Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Amados irmãos e irmãs, estamos nesta linda quaresma de São Miguel, e Deus tem falado muito conosco. Hoje, neste domingo, nós somos presenteados com essa liturgia, a qual no Evangelho vemos que muitos estão achando duro demais a pregação de Jesus. Veja bem, Jesus está pregando e eles estão achando a pregação muito dura, muito pesada, muito radical. E o Senhor poderia tentar amenizar as coisas, dizer, não, não é bem por aí, vamos aliviar um pouquinho. Só que Jesus pega mais pesado ainda e diga, se vocês não querem me ouvir, vão embora. Não sou eu que tenho que me submeter a vocês, são vocês que têm que se submeter a mim. A gente vive num mundo hoje, onde as pessoas querem ditar como deve ser o Evangelho, onde as pessoas querem ditar como deve ser a Palavra de Deus. Então, hoje o que a gente mais escuta é, eu não concordo. Ah, eu não concordo. Ah, eu não concordo com essa palavra. Ah, eu não concordo com o que a igreja ensina. Ah, eu não sei, acho isso muito duro, acho isso muito pesado. É o que a gente mais ouve, e até mesmo entre católicos. Ou melhor, pessoas que se dizem católicos. O católico não é aquele que dá ordem para Jesus e diz, isso eu gostei, isso eu não gostei. O católico é aquele que diz, se essa é a tua palavra, eu vou seguir. Ela pode ser dura, ela pode ser pesada, ela pode ser difícil para mim, mas se é a tua palavra, eu vou seguir. Como Pedro diz, a quem nós iremos, Senhor, só tu tens palavras de vida eterna. A quem nós iremos? Então, meu filho e minha filha, desde já eu introduzo essa homilia dizendo, cuidado para você não querer ditar as regras para Deus. Cuidado para você não querer fazer o seu próprio evangelho. O evangelho já está pronto, tá? O evangelho está escrito. A pergunta é se você quer seguir, ou se você vai ser um traidor. Porque Jesus sabia muito bem quem cria e quem não cria. Jesus sabia muito bem quem o iria entregar. Ele sabia. Só que Jesus não alivia. Jesus fala, se vocês querem ir embora, vão embora. Porque ninguém é obrigado a me seguir, o seguimento de Cristo é livre, ninguém é obrigado a seguir a palavra de Deus. Agora, se você entrou dentro de uma igreja, se você escutou a palavra, tem que escutar o que ele tem para te dizer, e não o que você quer ouvir. O pregador tem que estar preocupado com o que Deus está falando, e não com o que o povo quer escutar. Que se eu quiser pregar o que o povo quer escutar, eu não vou pregar a palavra de Deus. Ah, mas é duro. Sim, a palavra de Deus é dura. A palavra de Deus não é fácil ser seguida.
pergunta que eu faço para vocês é: e aí, vocês vão querer ir embora? Vocês vão querer ir embora? Quem quiser ir embora é livre. Alguém aqui está obrigado dentro dessa igreja? Não. Você saiu da sua casa livremente. Por isso que eu acho covardia, eu acho besteira, quando a gente fala alguma coisa da doutrina da igreja, aí vem esse mundo mimimi, porque hoje o mundo é o mundo do mimimi. Desculpa dizer, é o mundo do mimimi. É, tudo é bullying, tudo é mimimi, tudo é mimimi. Não pode falar nada, é mimimi. Já começam a chorar e a espernear. Aí a gente fala uma coisa, ai, doeu. Por que doeu? Se você não quer seguir, não siga. Se você não quer viver, não viva. Ninguém está obrigando ninguém. A gente está colocando uma arma na cabeça de alguém e dizendo: se você não seguir, eu vou te matar. Se você não seguir, eu vou te perseguir. Se você não seguir, nós vamos quebrar tudo. Ninguém está fazendo isso. Mas é o mundo do mimimi. Ai, é preconceito. Ai, não sei o quê. Falou isso, é preconceito. Não. É a palavra de Deus. Doa a quem doer, é a palavra de Deus. E se você não gostou da palavra de Deus, vá embora. A palavra vai mudar porque você não gostou? Não. A palavra vai continuar. Jesus quer que você vá embora? Não. Jesus quer que você fique aqui. Jesus quer que você escute. Jesus quer que você creia. Mas Ele não pode obrigar você a crer. Então, isso é muito importante a gente entender. Porque nós não podemos entrar na onda do mundo. Nós não podemos entrar na onda aonde nós mesmos criamos o nosso evangelho, a nossa palavra. Nós não podemos entrar na onda de criar as nossas rédeas, as nossas regras. Então eu repito, o evangelho já está pronto. A revelação já foi feita. O que nós temos que fazer é escutar e viver. E se você não concorda com algo que está na Bíblia, assuma as consequências disso. Mas a Bíblia não vai mudar, porque este ou aquele não gostou. A Bíblia não muda. Você já percebeu isso? Você já percebeu que a Bíblia não muda? Porque muitos dizem assim: mas os tempos mudaram. Os tempos mudam. Mas a palavra de Deus é a mesma, porque Deus é o mesmo ontem, hoje e sempre. A palavra de Deus é a mesma ontem, hoje e sempre. Deus não muda. Agora preste atenção: a quem nós iremos? Só tu tens palavras de vida eterna. Você não é obrigado a seguir, mas aquele que seguir, aquele que seguir vai ganhar a vida eterna. Amém? A primeira leitura dizia, a primeira leitura colocava o povo numa sinuca de bico e numa escolha, porque você vai, diante de tudo que eu estou falando, você tem que fazer uma escolha, sim ou não? E quando você faz uma escolha, automaticamente você está rejeitando algo, é ou não é? E na primeira leitura nós ouvíamos, no livro do Josué. Josué reuniu em Siquém todas as tribos de Israel, convocou os anciãos, os chefes, os juízes, os magistrados que se apresentaram diante de Deus. Então Josué falou a todo o povo:
Se vos parece mal servir ao Senhor, escolhei hoje a quem quereis servir. Escolhei hoje a quem quereis servir. Se aos deuses quem vossos pais serviram na Mesopotâmia, ou aos deuses dos amorreus em cuja terra habitais. Então Josué está fazendo a proposta: a quem vocês escolhem? O Deus dos amorreus? Os deuses falsos? Ou ao Deus verdadeiro? A pergunta que fica para você hoje é: a quem você quer seguir? A palavra de Deus ou a palavra do mundo? A palavra de Deus ou a palavra dos homens? Você prefere ficar com a Bíblia ou com aquilo que estão falando na televisão? Você prefere ficar com a Bíblia ou o que estão falando pela internet? A quem você escolhe? Quanto a mim e a minha família, nós serviremos ao Senhor. Veja que esta palavra é uma palavra forte. Eu e minha família serviremos ao Senhor. Diga comigo: eu e minha família serviremos ao Senhor. Eu tenho uma escolha que eu preciso fazer, e a minha escolha é esta: eu servirei ao Senhor. Eu e minha casa, eu e minha família serviremos ao Senhor. E quando eu digo isso, eu estou renunciando ao mundo. Então, Senhor, por mais dura que seja a sua palavra, por mais dura que sejam os seus ensinamentos, são estes ensinamentos que eu quero seguir, porque são ensinamentos de vida eterna. Eu te digo isso do fundo do meu coração. Nós estamos vivendo dias difíceis, onde cada dia mais os cristãos vão ter que decidir o que, que você quer. Porque a cada dia mais vão nos apertar, a cada dia vão nos apertar. Aqueles que creem na doutrina católica serão chamados de preconceituosos, serão chamados de pessoas radicais demais, serão chamados sei lá do quê. Você vai ser colocado na parede. Mas você vai ter que tomar uma decisão: se você vai renunciar a Deus para ficar com a doutrina do mundo, ou se você vai seguir a palavra de Deus. Você vai ter que tomar uma decisão. Essa pandemia, por exemplo. Essa pandemia, ela mostrou quem é quem. Ela mostrou quem crê e quem não crê. Ela mostrou quem é católico de verdade e quem não é católico de verdade. Tanto é que os que não eram católicos de verdade nem voltaram ainda para a igreja. Nem voltaram ainda. O Estado agora já liberou, aqui em São Paulo liberou, 100% já. Já pode ocupar o lugar 100%. Não, mas na cabeça dele não, ainda não, ainda não é o tempo. Pode ir para qualquer lugar, menos para cá. Mas por quê? Na verdade ele não é católico de verdade. Ele se deixou corromper pelo mundo. Ele se deixou corromper pelas ideias mundanas. Então, filho e filha, a quem você quer servir? A gente tem que fazer uma escolha. E deixa eu te falar algo mais grave ainda. A gente tem que pagar o preço dessa escolha. Então a pergunta que Deus nos faz hoje é: a quem você quer servir, a Deus ou ao mundo? Mas lembre-se, a palavra de Deus é dura mesmo, a palavra de Deus é cruz. Quem quiser viver a palavra do jeitinho que ela é, vai ver que é cruz.
Agora a pergunta também que temos que fazer é se você está disposto a assumir as consequências da sua escolha. Se você escolheu o mundo, você vai assumir a consequência da morte, você vai assumir a consequência de uma possível condenação eterna. Porque longe de ti, Deus, tudo se perde. Só tu tens palavras de vida eterna. Agora, se você quiser seguir a palavra de Deus, você também precisa assumir as consequências dessa escolha. E a última consequência que nós temos que chegar aí, se preciso for, é até a morte. Escuta o que eu estou te falando. Se precisar, eu vou ser preso. Se precisar, eu vou morrer pela palavra de Deus. Eu não vou abandonar a palavra de Deus. Eu não vou abandonar a palavra de Deus. Então, se precisar, vamos ter que ser presos. Como os apóstolos foram. Se precisar, vamos ter que morrer. Como os apóstolos foram. Mas uma coisa eu não posso fazer: abandonar aquilo que eu acredito, Jesus de Nazaré, a sua palavra. Eu dizia ontem para vocês aqui, eu gravei esses dias um vídeo para colocar no canal do YouTube, nem coloquei ainda. Gravei com o padre José Eduardo um tema bem interessante para vocês. E o canal do YouTube já vieram dizendo que aquele conteúdo é meio suspeito. Tipo assim, esse conteúdo não nos agrada. Esse conteúdo para nós é ofensivo. Mas eu estou pregando a palavra de Deus, por que que isso te ofende? Porque a palavra de Deus é ofensa para o mundo. O mundo odeia a palavra de Deus, gente. Você acha que o mundo gosta da palavra de Deus? Gosta nada. O que eles gostam é só daquelas palavrinhas assim, ó: amai-vos uns aos outros. Sede bons. O reino de Deus é justiça, o reino de Deus é paz. Essas palavrinhas todo mundo gosta. Agora, quando a palavra de Deus começa a falar outras coisas, aí o mundo não gosta, o mundo odeia a palavra. Agora, Jesus já tinha dito isso: odiaram a mim, vão odiar vocês. Se vocês fossem do mundo, o mundo amaria vocês, mas como vocês não são do mundo, eu vos tirei do mundo, por isso o mundo vos odeia. Não se preocupem com isso, deixem o mundo odiar vocês. O importante é que vocês vivam a minha palavra, e se vocês precisarem, vão levar vocês aos tribunais, vão levar vocês para a morte, mas não tenham medo. Então a escolha é nossa. O quem que você escolhe? Deus ou o mundo? Quem que você escolhe? Diga: eu e minha casa. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Aleluia. Mas não era isso que eu ia falar, não. Eu quero pregar hoje sobre a segunda leitura. Mas foi boa essa introdução para a segunda leitura, que a segunda leitura é arrojada. Aí já mostra, você falou que quer seguir, eu e minha casa serviremos ao Senhor, vamos ver. Irmãos, vós que temeis a Cristo, sede solícito uns para com os outros. Paulo, na segunda carta de hoje, na segunda leitura de hoje, está nos falando sobre casamento. Levanta a mão quem é casado na igreja aqui. Quem é casado na igreja aqui? Olha aí, quantos casais?
Essa palavra hoje é para vocês de forma muito especial, para aqueles que querem casar, para aqueles que precisam casar. O que eu vou pregar para vocês agora é palavra católica, é palavra da Bíblia. E vocês vão ver que ela confronta com os pensamentos do mundo de hoje. Mas o que eu vou pregar para vocês agora é pensamento cristão, é casamento cristão. Amém? Então, a primeira coisa que Paulo diz é que no casamento cristão deve haver solicitude. Irmãos, vós que temeis a Cristo, sede solícito uns para com os outros. Então, primeira coisa que diz, quem teme a Cristo, porque eu amo a Cristo, eu sou solícito com você. O meu temor a Cristo, o meu amor a Cristo faz eu ser solícito com você. Solicitude significa empenho, significa interesse, significa atenção, significa ajuda. Então, para que eu me casei? Para me interessar com essa pessoa que me casei, para dar atenção a essa pessoa que me casei, para ajudar essa pessoa que eu casei. Então você está precisando de ajuda? Eu sou solícito a você, você é solícito a mim. Como é que pode um casal, quantos casais reclamam, ele não me dá atenção, ela não me dá atenção, ela vive só no WhatsApp, ela só vive na internet, eu não tenho uma mulher dentro de casa, ou a mulher diz, eu não tenho marido dentro de casa, como é que pode? Se casaram para dar solicitude um ao outro, se casaram para ser companheiros um do outro. Agora, se você teme a Deus, você faz isso. Amém? As mulheres, sejam submissas aos seus maridos, como ao Senhor. Essa palavra no mundo de hoje já dá um choque, né? As mulheres já olham para essa palavra, não! Quem manda lá em casa sou eu. Mas não é isso que a Bíblia está dizendo. A Bíblia está dizendo que as mulheres devem ser submissas aos seus maridos. Num casamento católico é assim. Agora vamos entender essa palavra. O que que Paulo entende aqui? Primeira coisa, que o homem a qual a mulher vai se submeter é um homem temente a Deus. Primeira coisa. Por que que a mulher se submete a esse homem? Porque ele é temente a Deus. E é fácil se submeter a um homem temente a Deus. É bom se submeter a um homem temente a Deus. A Bíblia aqui, claro, não está entendendo um homem que não é temente a Deus. Então, que alegria para a mulher ter como chefe do lar um homem que teme a Deus, um homem que ouve a Deus, um homem que ora. Até porque, se ele não é temente a Deus, ele em vez de governar a casa, ele vai desgovernar a casa. Então, por que que a Bíblia então diz para você, mulheres, sede submissas aos vossos maridos? Ela entende que este homem, ele é submisso a Deus em primeiro lugar. Então você tem um homem submisso a Deus dentro de casa, e a mulher então sem dificuldade é submissa a esse marido. Mas o que que significa submissão, mulher? Significa que você é escrava da casa? Submissa significa que você está abaixo do homem, mas não porque você é menor que o homem. Não porque o homem é melhor do que você. Homem e mulher diante de Deus não tem um que é mais que o outro. Nós somos todos seres humanos. Não tem quem é mais, nem a mulher é mais, nem o homem é mais. Nós somos, diante de Deus, nós somos seres humanos. E diante de Deus nós somos filhos. Certo?
Então não existe isso, o homem é maior do que a mulher. E também não existe isso que a mulher é maior que o homem. Diante de Deus nós somos todos iguais. Nós somos filhos. Mas quando a Bíblia diz que a mulher é submissa ao homem, significa que ela está abaixo do homem. Está abaixo do homem para ser pisada? Está abaixo do homem para ser escravizada? Não, a mulher está abaixo do homem para sustentar a missão do homem e sustentar a sua casa. Eis o grande papel da mulher. A mulher é o alicerce da família. A mulher é o alicerce da casa. Tira uma mãe da casa para ver se essa casa não desestrutura. Desestrutura ou não? Se você tira a referência de mãe, essa casa perde um dos fortes alicerces. Os filhos ficam sem referência. Portanto, ela, o sustento da casa, é ela o sustento do homem. Então a mulher é aquela que ajuda na missão do homem. Porque o homem como chefe do lar, ele tem uma grande missão, e a mulher é o apoio dele, a mulher é o sustento dele, a mulher é aquela que ajuda, que sustenta a missão dele. Portanto, a mulher é o alicerce da casa. A mulher é aquela quem gera. O homem não gera, quem gera filhos é a mulher. Quem engravida é a mulher. É a mulher que amamenta. É a mulher, portanto, que é um dos grandes alicerces dessa casa. Deu para entender, sim ou não? Então a mulher deve ser submissa ao marido. A mulher deve ser o sustento do marido. A mulher deve ser o apoio do marido. Então não tem nada a ver com escravidão. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Mas o papel da mulher é esse. Gente, preste atenção, que eu vou começar a dizer coisas óbvias. Mas não é papel do homem amamentar os filhos, é? Não. No casamento cada um tem o seu papel. Então hoje na palavra de Deus, Paulo está destrinchando qual é o papel do homem, qual é o papel da mulher. Veja, a mulher tem um filho. Quando chega perto de ela ter o filho, ela pode continuar trabalhando? Uma mulher aguenta trabalhar quando está prestes a ter um filho? Então é da própria natureza da mulher, quando chega próximo de ela ter o filho, ela precisa se resguardar, ela precisa de mais descanso, ela precisa ficar mais tranquila, porque ela vai ter um filho. E depois que ela teve um filho, ela já pode sair aí pelo mundo? É próprio da natureza. Você agora vai ter que cuidar dessa criança, você agora vai ter que amamentar essa criança. E alguém vai ter que sair para trabalhar, para trazer alimento para o lar. E quem é esse alguém? Porque a mulher está fazendo o quê? Quem é que fez as coisas assim? Quem é que fez as coisas assim? Deus. A gente vive num mundo onde cuidado com esse negócio, direitos iguais. As mulheres querem ter os direitos dos homens. Veja que isso, muito pensamento feminista, às vezes vai se infiltrando. Então a mulher que fica em casa, cuidando da criança, ela acha que ela está sendo escrava, porque eu tenho o direito de trabalhar. Não, eu não tenho que ficar aqui cuidando de criança. Isso aqui não, não, esse é seu papel. Mas não é um papel dado pelo homem, é um papel dado por Deus. Então quando uma mulher não entende o seu papel na sociedade, não entende o seu papel na família, na verdade ela está se revoltando contra o seu próprio Criador, porque foi o próprio Criador que determinou que quem iria gerar era a mulher,
quem iria engravidar era a mulher, quem iria amamentar era a mulher, e para fazer tudo isso é preciso ficar em casa, enquanto o homem trabalha. Mas isso é escravidão? Não, isso é ser sustento do lar, isso é ser sustento da família. Essa é uma missão linda de vocês. Então a mulher deve olhar para si mesma e falar: Deus me deu um dom, o dom de ser mãe, o dom de amamentar, o dom de gerar. Isso não pode ser pesado, isso deve ser uma alegria para mim. No mundo de hoje, ser mãe está se tornando uma coisa pesada. Estou falando mentira? Está crescendo cada dia mais o número de jovens que já não querem mais ser mães. Ou no máximo um filho, porque filho dá trabalho, filho tira minha vida, filho tira minha paz, filho, engravidar, estraga meu corpo. Olha que pensamento egoísta e medíocre. Eu não posso ter filhos que estragam meu corpinho. É um mundo que está se voltando contra o seu Criador. A coisa está grave, gente. O marido é a cabeça da mulher, do mesmo modo que Cristo é a cabeça da igreja, e ele o salvador de seu corpo. Então a Bíblia não está dizendo que a mulher é a cabeça do homem. Quem é a cabeça da mulher é o marido. É a Bíblia que está dizendo. Então, no fundo, o que a Bíblia está dizendo? No casamento, na família, cada um tem seu papel. Veja aqui Eva. Eva, depois que peca, ela recebe um castigo. E o castigo de Eva castiga aquilo que é próprio dela, que é a sua maternidade. A partir de agora você vai ter dor do parto. Veja que o grande papel da mulher é a maternidade. O grande papel da mulher no casamento é ser mãe. E é nisso que ela é atingida. E o homem? Qual é a punição do homem? A partir de agora, você vai trabalhar com o suor do teu rosto. Então é como se Deus soubesse o papel de cada um. O papel desta é ser mãe. O papel desse é trazer o alimento para casa. Porque enquanto ela amamenta, precisa de um homem trabalhando por ela. Isso não é escravidão. Foi Deus quem fez as coisas assim. Agora, homens, ser cabeça da mulher não é escravizar a mulher, não é ser autoritário, não. Até porque, e não tenham medo, mulheres, deste texto bíblico, que o homem é a cabeça da mulher. Não tenham medo do texto bíblico. Por quê? A Bíblia está dizendo que o homem deve ser cabeça da mulher do mesmo modo que Cristo é da igreja. Então como é que o marido vai ser seu cabeça? Do mesmo modo que Cristo. E eu pergunto a vocês, mulheres, se teu marido for igual Cristo, tá bom ou não tá para você? Tá bom ou não tá? Então pronto. Olha lá. O marido é a cabeça da mulher, assim como Cristo é cabeça da igreja. Ou seja, assim como Cristo comandou a igreja, assim como Cristo é cabeça da igreja, assim como Cristo governa. E como é que Cristo governa a igreja? Com amor, com humildade, com entrega. Ah, então pode me governar. Porque se é como Cristo governa, então é ótimo. Agora pode ser que na tua casa você tenha um marido autoritário que quer ser sua cabeça, mas não como Cristo, quer ser a cabeça como o mundo. Aí é diferente.
Aí é diferente. Uma coisa que você precisa entender é que no casamento cristão não há espaço para o feminismo e nem para o machismo. Onde a mulher quer ser mais que o homem quer ser mais que a mulher. Não existe. Na Bíblia não existe espaço para essas ideologias. O nosso modelo é Cristo. Então, se a Bíblia está dizendo que o marido é a cabeça da mulher, o marido é aquele que governa a casa, mas deve governar como Cristo, e agora, vamos lá, como é que Cristo reina? Como é que Cristo governa, minha gente? Para a Sagrada Escritura, reinar é servir. Para a Sagrada Escritura, reinar é servir. Então, quando a Bíblia diz que o homem deve ser a cabeça da mulher, a Bíblia está dizendo que o homem então deve servir a mulher, porque ele estar à frente não é para ser autoritário, não é para mandar, mas é para servir. Quanto mais acima você está, mais servo você deve ser. Então a mulher que entende a palavra de Deus, ela não tem que ter medo da Bíblia que diz que o marido é a cabeça dela. Ótimo, a Bíblia está dizendo que você tem que me servir, porque na Bíblia governo é serviço. Veja como que se chama o Papa. O Papa tem um título muito bonito, os servos dos servos. Ele é o que está acima de todos na Igreja Católica, mas ele é o que mais serve. Quanto mais alto você estiver, mais servo você tem que ser. Amém? Este é um casamento católico. Este é um casamento cristão. Mas como a igreja é solícita por Cristo, sejam as mulheres solícitas em tudo pelos seus maridos. Casamento não pode ser uma competição. A mulher não pode achar que servir ao marido é estar sendo escrava. A mulher diz no livro do Gênesis que você foi criada, mulher, para ser auxiliar do homem. Olha o livro do Gênesis 2:18. Capítulo 2, versículo 18. O Senhor Deus disse: não é bom que o homem esteja só, vou dar-lhe uma auxiliar que lhe corresponda, uma auxiliar que lhe seja adequada. Então veja, a mulher foi criada por Deus para ser auxiliar. A mulher foi criada por Deus para ser auxílio do homem. E como é bom quando um homem chega em casa e sente o auxílio da mulher. Então esse é o grande papel, mulher, no casamento, é ser auxílio deste homem. É ser mãe. O homem é o cabeça do lar, é aquele que governa a casa, o homem é aquele que ouve os preceitos de Deus, o homem era aquele que devia chamar todo mundo para a missa, o homem é aquele que devia, antes de comer, reunir a família e falar: nós vamos rezar juntos, vamos agradecer o alimento, o homem é aquele que devia corrigir os filhos na lei de Deus, o homem é aquele que devia chamar a família o tempo todo para Deus, o homem é aquele que devia governar a casa para Deus. E a mulher é o auxílio dele. É o auxílio nessa condução. Maridos, amai vossas mulheres como Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Maridos, amai vossas mulheres como Cristo amou a igreja e se entregou por ela. O que que Deus está pedindo para os maridos? Amem vossas mulheres. Repito, não tenha medo do texto bíblico, mulher, porque olha o que que Deus está pedindo para o seu marido ser: chefe como Cristo é chefe, cabeça como Cristo é cabeça, e amar você como Cristo ama. Então isso é muito forte.
Cristo amou a igreja se entregando por ela, Ele deu a si mesmo pela igreja. Então como é que o marido ama a sua esposa? Entregando-se a si mesmo para ela. Ele não dá só presentes, ele não traz só dinheiro para casa, ele não traz só alimento para casa. O homem, ele dá a si mesmo para a mulher, ele se entrega para a mulher, ele ama essa mulher. Efésios 5, 26 e 27, Ele quis assim torná-la santa, purificando-a com o banho da água unida à palavra. Ele quis apresentá-la a si mesma esplêndida, sem mancha, nem ruga, nem defeito algum, mas santa e irrepreensível. Como cabeça, o homem deve lutar para santificar a sua casa. É isso que a palavra de Deus está dizendo. Este é o grande papel do homem na família. Cadê os homens? Levanta a mão os homens que são casados aqui. Ei, homens, a sua responsabilidade é grande. O teu papel é de santificar a tua família. Por isso que é muito triste quando a gente vê um homem que, em vez de chamar a família para a missa, dia de domingo ele vai para o bar e fica o dia inteiro no bar e só volta tarde para casa. Ele está santificando a família? Por isso que é triste quando a gente vê um homem desgovernado, porque ele desgoverna toda a família. O papel do homem no lar deveria ser de santificar sua casa, de santificar a sua família. A palavra de Deus está dizendo isso. Assim como Cristo apresentou a sua igreja santa, imaculada, assim você, homem, deveria fazer. Apresentar a sua esposa santa e imaculada. Apresentar para Deus um casamento santo e imaculado. Santificar a tua esposa, santificar teus filhos. Isso é ser chefe do lar. É governar tua casa com princípios católicos. É governar tua casa com princípios de Deus. E aí, quando não se tem um homem santo em casa, precisa ter uma mulher mais santa ainda. Porque quando o homem está desgovernado, aí a mulher tem uma missão dobrada nas costas. Quantas mulheres teve que preencher as lacunas que o homem deixou dentro de casa? Quantas mulheres são verdadeiras guerreiras na oração pelos seus maridos? Mas aí que está. Por isso que é importante, quem não casou ainda, case, escolhendo um homem de Deus para casar. Antes de casar, você pode escolher. Então escolha um homem de Deus, que vai dar conta disso, que vai dar conta do recado. Agora, tem muita gente escolhendo quem não é de Deus, depois quer que o homem se torne de Deus, aí às vezes não se torna. Assim é que o marido deve amar sua mulher como a seu próprio corpo. Aquele que ama sua mulher, ama-se a si mesmo. Como você ama você mesmo, você deve amar sua mulher, marido. No casamento não se pode colocar você não se pode colocar na frente do outro. Os seus interesses não podem estar acima do outro. No casamento, os seus interesses não podem falar mais alto. Interessante que esse processo de um estar preocupado com o outro, a mulher sendo solícita pelo marido, o marido amando a mulher, o marido se entregando, veja que é uma entrega mútua, é uma solicitude mútua, essa entrega de um para o outro é que vai santificando um ao outro. Se a gente olhar bem a fundo essa palavra, casar não é fácil não, hein? Não deve ser fácil a vida de vocês não, hein? Viver 2 a 2, 24 horas. Mas olha, quando a gente lê isso, como é bonito. Como é bonito.
É um processo de santificação que vai acontecendo na vida dos dois. Amar o outro é amar a si mesmo. Quando você ama ele, você também está se amando. Ninguém jamais odiou a sua própria carne, pelo contrário, alimenta, cerca de cuidados, como Cristo faz com a sua igreja, e nós somos membros de seu corpo. Ninguém jamais se odiou a si mesmo. É claro que no mundo de hoje, muitos não se amam, mas esse não é o normal. Vamos falar do normal. O normal é a gente se amar. O normal é a gente se amar. Como que eu vou odiar minha própria carne? Geralmente eu amo minha própria carne. Por que que marido e mulher devem se amar? Paulo está dizendo, assim como você se ama, você deve amar ela. Assim como você se ama, você deve amar ele. Ninguém jamais odiou sua própria carne. E aí tem um detalhe muito importante no casamento. Vocês não são dois. Diz a palavra de Deus que vocês só são um. Então quando você começa a odiar ele, você na verdade está odiando a si mesmo, porque vocês são uma carne só. Dá para entender isso? No casamento vocês são um. Odiar a ele é odiar a si mesmo. Tanto é que se você briga no casamento, você está fazendo mal para você mesmo. Você briga e na hora você se sente mal. É assim ou não é? Porque você está brigando com você mesmo. Você está odiando a você mesmo. Odiando o cônjuge. Você está se odiando a si mesmo. Você está fazendo mal para si mesmo. Seja inteligente. É por isso que no teu casamento não deveria haver brigas. Não deveria haver contendas. Porque fazendo mal para o outro, brigando para o outro, você está fazendo mal para si mesmo. Quantos casamentos estão de mal a pior? E você deveria colocar a sua mão na consciência, qual a sua parcela de culpa nisso? Por isso o homem deixará seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. Deixar pai e mãe. E olha que bonito, você deixa seu pai e sua mãe, para agora você vai ser pai, e agora você vai ser mãe. Então você deixa papai e mamãe, porque agora você vai constituir a sua própria família. Isso é lindo. Aqui também está claro que a família no plano de Deus é papai, mamãe e filhos. Olha, está bem claro o texto sagrado. O homem deixará seu pai e sua mulher e sua mãe e se unirá à sua mulher. E os dois serão uma só carne. Portanto, o que é família? Homem, mulher que se unem e têm filhos. Pronto, isso é família no contexto cristão, não existe outro tipo de família. Por isso o homem deixará seu pai e sua mãe, se unirá à sua mulher e os dois serão uma só carne. A Bíblia está declarando um mistério profundo, vocês serão uma só carne. O que que significa isso? A coisa aqui aperta, hein? A Bíblia está dizendo que o casamento é indissolúvel. Ai, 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 ai. Casamento é indissolúvel. Depois que vocês se tornaram um, não dá mais para separar. Por isso que é tão sério o casamento. A Bíblia diz que só tem um jeito de separar um casal. Qual é o jeito? Qual é o jeito? Morte. Mas não vai matar o homem, não.
só a morte é capaz de separar. O Papa não tem poder para separar casamento, sabia disso? O Papa não tem poder para separar casamento. O que a igreja faz é, em alguns casos, é anular casamento. Mas o que, que significa anular casamento? A igreja vê que aquele casamento nunca existiu. Ela estuda aquele casamento. E ela vê, por exemplo, que aquele casal casou muito imaturo, não sabia nem o que estava fazendo. Ou outro casal que casou porque engravidou, e porque engravidou deu um maior problema na família, e para não gerar tumulto, vamos se juntar, vamos casar, porque eu preciso resolver esse outro problema. Mas na verdade você não queria casar, você foi meio que forçada a isso. Então, aí quando chega esses casos na igreja, a igreja vai ver, não, então seu casamento não existiu, isso não é casamento, porque o teu consentimento não foi livre, você casou obrigada, você casou forçada pela situação. Eu estou dando algum caso. Então, quando a igreja diz que anulou o casamento de alguém, a igreja está reconhecendo que aquele casamento nunca houve. Porque um casamento, depois que ele foi feito, ele não pode ser separado. A única coisa que separa um casamento é a morte. Então, você que está casado com seu marido, com a sua esposa, vocês são um até que a morte separe vocês. O casamento é indissolúvel. O casamento é indissolúvel. Essa é uma doutrina pesada, hein? Quer dizer que eu vou ter que ficar com esse traste aqui até o final da vida. É dura ou não é essa palavra? Por isso que a introdução que eu fiz, ela é importante, porque no pensamento do mundo funciona assim. Ah, você fica com essa pessoa até vocês estarem bem. Quando você quiser trocar, você troca. Não é assim que o mundo pensa? Não é assim a vida de muitos artistas? É. Você fica com a pessoa até estar indo bem. Se não está indo bem, separa, casa de novo, faz outra coisa. Você tem que fazer o que te faz bem. É assim o pensamento do mundo. Você tem que fazer o que te faz bem. E tem um monte de conselheiro do diabo aí, viu? Cuidado com as suas vizinhas, cuidado com as suas amigas, cuidado com os seus amigos, porque tem muito conselheiro do diabo. Se eu sou você, eu separo desse homem aí. Se eu sou você, eu separo dessa mulher. Olha aquela ali dando em cima de você, bonitinha, novinha. Casamento foi feito para a vida toda. Você só pode casar uma vez. A não ser que teu marido morra, aí você vai casar de novo. Tem até uma hora que na Bíblia pergunta, e se a mulher teve um marido, o marido morreu, ela casou de novo, aí ela casou sete vezes, porque os sete maridos morreram. Aí pergunta para Jesus, e lá no céu, quem é que vai ser o marido dela, se ela teve sete? Aí Jesus diz, lá no céu não vai ter casamento, casamento é só para essa terra. Casamento é uma vez? Então você que não casou ainda, pensa direito, escolhe direito. E você que já casou, aceita e carrega a tua cruz até o fim. Mas não é para carregar a cruz também com tristeza, não, é para carregar a cruz com alegria. Até porque foi você que escolheu, não foi? Ou alguém te obrigou a casar com essa pessoa? Se alguém te obrigou, é nulo. Antigamente que era casamento arranjado, né? Os pais falavam, você vai casar com esse aqui é rico, viu? Quero que você case com esse. Casamento arranjado, casamento obrigado é casamento nulo. Não, você não casou, o padre fez uma pergunta para você. É de livre e espontânea vontade que você está aqui? Sim. Então casamento é para sempre. Casamento é para toda a vida.
E Jesus chega a dizer: e se acontecer de você se separar por qualquer motivo e você se unir com outra pessoa, você está cometendo adultério. Você está infringindo um dos mandamentos da lei de Deus. Isso foi o próprio Jesus que falou: você estará cometendo adultério, porque o teu marido é aquele, a tua mulher é aquela. Se ele ainda está vivo e você está com outra pessoa, você já casou na igreja bonitinho e agora está com outra pessoa, você está cometendo adultério. Por isso a minha preocupação com quem já casou uma vez e agora está em outro relacionamento, a minha preocupação é com a sua alma. Jesus falou que você está em adultério. A não ser que você prove juntamente à igreja, eu aconselho você procurar a igreja, para ver se o seu primeiro casamento não foi nulo. Porque se o seu casamento foi nulo, inexistente, aí abre possibilidade para você casar. Então o que nós estamos entendendo com a palavra de Deus? Casamento é coisa séria. Então papai e mamãe tem que ensinar os filhos desde pequeno, tem que preparar os filhos para o casamento. Casamento é coisa séria, casamento é uma vez só, casamento é indissolúvel. Não brinca com isso não, minha gente. Porque na cabeça de muito jovem, eu quero casar porque eu quero fazer amor. E acha que vai arrasar fazendo amor todo dia. Aí quando vê que não é bem assim. Vê que não é bem assim. Casamento não é só isso. Casamento é muito mais do que isso. Estou certo ou estou errado? Você que está casado, toma juízo e cuida do teu casamento. Ninguém obrigou você a casar, e é para casar, você casou com alegria, e era muito bom que você continuasse com alegria. E olha, o mundo de hoje está precisando do testemunho de vocês. O mundo de hoje está precisando ouvir dos casais que casamento é uma bênção. Porque parece que casamento é um inferno diante de alguns casais que você vê, parece que você tem até medo de casar. Você fala, não, casar deve ser a pior coisa do mundo, né? Os teus filhos, quando vê o teu casamento, eles têm vontade de casar ou não? Os teus filhos, quando te veem, eles têm vontade de casar? Você, papai e mamãe, tinha que dar um belo testemunho de casamento para eles. Este mistério é grande, e eu o interpreto em relação a Cristo e à igreja. Então, Paulo está dizendo que casamento é um grande mistério. E hoje casamento está sendo levado só no sentido carnal. Casamento é muito mais do que isso. Como é o relacionamento de Cristo com a igreja, assim deve ser o relacionamento de um casal. Olha, assim como Cristo se relaciona com a igreja, assim deve ser o relacionamento de um casal. Gente, olha que profundidade isso. Paulo está dizendo, assim como Cristo se entregou para a igreja, o marido e a mulher devem se entregar um ao outro. É muito forte isso. Você, mulher, está se entregando para o seu marido como Cristo? Você, marido, está se entregando para a sua mulher como Cristo? Portanto, o casamento, sim, é um lugar muito propício para gerar santos. O casamento é um lugar de santidade, sim. Você, como casal, pode ser um casal santo, sim. Porque assim como Cristo amou a igreja, você é chamado a amar no seu casamento, amém? Diga comigo, os casais, eu quero amar no casamento como o Senhor amou. E aqui eu não podia deixar de dizer para encerrar. E quem mora junto, diante de tudo que eu preguei até agora, e agora?
Quem mora junto? Quem mora junto está perdendo todo este mistério. Quem mora junto está perdendo todo esse mistério que Paulo está revelando, você não está vivendo, porque você mora junto. O primeiro detalhe, vocês não são uma só carne. Só quem é uma carne só é quem casou com a bênção da igreja. Então quem mora junto está perdendo o mistério, está perdendo o mistério. Então você que está morando junto, vamos arrumar a vida, minha gente, vamos casar, minha gente. Vamos casar. Eu sou o padre, eu acho que mais estou, eu estou fazendo um monte de casamento agora. Toda hora que gente aparece perto de mim e fala, eu casei por causa da sua pregação. Graças a Deus, eu sou padre para falar para os outros casar. Tem padre que já não fala mais, eu falo todo dia, toda hora que puder, eu vou falar, casa minha gente, sou padre. Como padre eu falo para os outros casar. Levanta a mão aqui quem já casou por causa de uma pregação do Frei aqui dentro. Tem alguém aqui? Olha lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Só aqui sete. Eu como padre mando o povo casar. Eu vou mandar viver junto? Então quem vive junto está perdendo o mistério. Veja, pode até viver bem o companheirismo. Podem ser até bem, muito companheiros um do outro, se dão bem. Mas não estão dentro do mistério. Qual é o mistério? Vocês não são uma só carne. Deus quer que vocês sejam uma só carne. E veja, o que é que faz vocês se tornarem uma só carne? É o sexo. É o sexo. Porque quando vocês fazem sexo, vocês estão muito unidos. Sim ou não? Mas é o sexo que faz vocês se tornarem um? Não. Porque se assim fosse, imagina aquela pessoa que já fez sexo com várias pessoas diferentes. Então ela seria um com aquele outro. Não tem como. Então, não é o sexo que gera a unidade do casamento. Não é o companheirismo que gera a unidade dentro do casamento. O que é que fez um dia você, marido e mulher, casados na igreja, se tornarem uma só carne? O que fez vocês se tornarem um foi o sacramento do matrimônio, abençoado pela igreja, pelo sacerdote. Então imagina, vocês, no dia do casamento de vocês, vocês chegaram sendo dois, mas quando o padre falou, olha, a partir de agora vocês são marido e mulher, pronto, naquela hora houve um consentimento, naquela hora houve uma graça que Deus derramou do céu, e vocês começaram a se tornar uma só carne. Aí é claro, a primeira relação sexual no casamento, ela é muito importante, é ela que dá esse consentimento, é ela que gera essa unidade, mas só depois da bênção do padre. E que bonito isso, quem dera se a primeira relação sexual da sua vida fosse depois da bênção de um padre, dentro de um casamento, quem dera. E olha, não pense que isso ainda está perdido, porque muitos jovens estão lutando para serem assim. Ainda tem muitos jovens que nunca tiveram uma relação sexual e vão ter a sua primeira relação sexual no seu casamento. Eu atendo muitos desses jovens que lutam noite e dia para não caírem no pecado do sexo, fora da bênção de Deus. E vocês acham que eles estão perdendo? Não, quando chegam lá na frente, foi a melhor coisa que eles fizeram na vida. Porque quem fica transando no namoro, no noivado, só está destruindo o seu casamento. Está colocando alicerces falsos. Está destruindo, porque não é este o plano de Deus para a sua vida. Você está vivendo um relacionamento carnal. Não um relacionamento que agrada a Deus. Então não é o sexo que gera a unidade, é a graça do sacramento. Então é por isso que é importante casar. Amém? Está entendendo a importância do casamento, sim ou não? Porque no dia do teu casamento você recebe uma graça.
Assim como eu, um dia eu não era padre. O que que me fez padre? O tanto de estudo que eu estudei? Não. O que me fez padre foi um dia a mão de um bispo sobre a minha cabeça, derramando sobre mim um óleo da unção, e eu me tornei sacerdote através de um sacramento da Igreja Católica. Veja, é uma graça do alto que me tornou padre. A partir daquele dia, a minha alma se tornou sacerdotal. E olha, olha como vocês que são um por toda a vida, eu também sou padre para sempre. Não tem como mais tirar a marca dentro do Frei Gilson. Eu sou sacerdote para sempre. Sacerdote para sempre. E o sacerdócio é algo tão sério que mesmo que agora eu falasse, não quero mais ser padre, eu vou casar. Beleza, a igreja te dispensa, se você fizer tudo certinho, a igreja te dispensa, você vai casar. Mas interessante, você vai casar com um padre. Nunca você deixa de ser padre. Nunca. Porque quem me deu essa graça foi Cristo, foi um sacramento, isso é muito forte. Então você que casou, só a morte separa vocês, é muito forte. É muito forte. Então a mulher que está aqui hoje vai chegar em casa para o maridão e vai falar, maridão, é a vida toda, vamos lá. Por que que nós estamos desanimados? Ainda temos um longo caminho a percorrer. Eu creio que ficou claro. Aí você também entende o problema do adultério. Você é um só com a pessoa. Se houve o adultério, o que que acontece? Você quebra esta unidade. Entrou uma terceira pessoa que não está dentro dessa unidade. Você fere a unidade do casal. Você fere. Casamento é coisa séria. E por isso Jesus vai dizer, o que Deus uniu, diga forte, o que Deus uniu, o que Deus uniu, Jesus, Moisés deu a certidão de divórcio. Eu queria perguntar para você se você apoia esse negócio de divórcio. Jesus fala, não, eu não apoio. Mas Moisés deu, Moisés deu por causa da dureza dos vossos corações. Mas essa não é a vontade de Deus para vocês. A vontade de Deus é que vocês vão até o fim. Gente, a não ser em casos extremos. Por exemplo, uma mulher que apanha do marido noite e dia. Mulher, se separe desse homem, obviamente. Isso não é casamento, isso aí é MMA. Isso aí não é casamento. Então, não pense vocês que eu como padre já não aconselhei pessoas a se separarem. Eu já aconselhei pessoas a se separarem, mas são casos muito graves, são casos extremos, aonde você vê que nem existiu casamento. Eu como padre, eu já olho e falo, vocês não são casados, esse casamento nunca existiu, vocês não estão, por mais que casaram na igreja, mas você vê que houve um monte de erro. Então é claro que existem os casos extremos, porque alguém pode estar me ouvindo aqui e dizer, ai, Deus não quer o divórcio. Aí ela está apanhando todo dia, ela está apanhando todo dia, e ela ouve o Frei dizer que não pode se separar, e ela acha que ela tem que apanhar todo dia. Não estou falando isso para esse caso. Esses casos extremos é outra coisa. Agora num relacionamento normal. Ah, mas é que a gente tem desentendimento. Então, desentendimento não é motivo para se separar. É que a gente pensa diferente. Então, pensar diferente não é motivo para se separar. Casamento é coisa séria.
Vai ser, eu coloquei outro tema nessa pregação, mas deveria ser esse: casamento é coisa séria. Amém. Diga para quem está do seu lado: casamento é coisa séria. Fica de pé. Me dá um ré maior, por favor. Eu queria convidar você a rezar comigo. Que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro. Que o casal seja um para o outro, de corpo e de mente. E que nada no mundo separe, e que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família, que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar, que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Que ninguém os obrigue a viver, que ninguém os obrigue a viver sem nenhum horizonte. Que eles vivam do ontem, que eles vivam do ontem no hoje em função de um depois. Que a família, canta, que a família comece e termine sabendo onde vai. Olha isso. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Ah, e que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Ergue teus braços e abençoa a tua família agora. Abençoa. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Que marido e mulher tenham força. Que marido e mulher tenham força de amar sem medida. Olha que lindo isso. Que ninguém vá dormir sem pedir. Que ninguém vá dormir sem pedir ou sem dar seu perdão. Que as crianças aprendam no colo. Que as crianças aprendam no colo o sentido da vida. Que a família celebre. Que a família celebre a partilha do abraço e do pão. Que marido e mulher. Que marido e mulher não se traiam, nem traiam seus filhos. Que o ciúme não mate a certeza do amor entre os dois. Que no seu firmamento a estrela que tem maior brilho seja a firme esperança de um céu aqui mesmo e depois. Que a família, vai! Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros. E que o homem carregue nos ombros.
E homem, a tua missão é grande. E que a mulher, que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos, e que os filhos conheçam a força que brota do amor. Convido você agora a rezar pela tua família. Reza pela tua família. Reza pelo teu casamento. Teu casamento que talvez está indo para o buraco. Talvez o teu casamento, muitas coisas que o Frei pregou hoje aqui, serviu muito para o teu casamento. Coloque em prática. Mulheres, sede solícitas aos vossos maridos. Maridos, amai vossas mulheres. Casamento é uma unidade. Unidade de pensamento, unidade de alma, unidade de corpo. E que os filhos conheçam a força que brota do amor de vocês. Que os filhos sejam contagiados pelo amor dos seus pais. Que o marido entenda o seu papel de homem no lar, seu papel de pai. Que a mãe, que a mulher entenda o seu papel de mãe, seu papel de esposa. Senhor, abençoa as nossas famílias, abençoa todas as famílias, abençoa todos os casamentos, e que essa letra dessa música aconteça em nossas vidas, que a família comece e termine sabendo onde vai. Para terminar, cante, que a família. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem, e o papel da mulher, olha isso. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E aí os filhos vão perceber tudo isso. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Então abençoa as famílias, Senhor. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também.